Isso. Vai chegar cheio de egos. O crítico. E ele vai escolher uma coisa do nosso cardápio. Senta aí. Senta. Dá patinho. Você não esqueça que você está sentada. Dá patinha. Não é seguro. Eu tô com isso, fome. Muito bem. Esquecendo da comida que tem lá para ser feliz. O segredo.